cobra que pode matar 100 pessoas com uma gota de veneno. Espécie vive na Austrália e é considerada a mais venenosa do mundo. Olá, seja bem-vindo ao canal. Você que é novo tá chegando aqui agora ainda não é inscrito. Eu te convido a inscrever-se no canal, ativar o sininho de notificação, deixar o seu like nos nossos vídeos. A taipa do interior é a cobra terrestre mais venenosa que existe. Essa cobra é muito temida e, embora haja muitas espécies de cobras venenosas, poucas são como a taipa do interior. Considerada a mais letal de todas, é ágil e muito inteligente, capaz de perceber até mesmo o menor movimento. Em uma única picada, a taipa do interior possui veneno suficiente para matar mais de 100 pessoas ou 200 mil ratos. No Brasil, a cobra mais semelhante em letalidade é a verdadeira cobra coral. A taipa do interior está entre as cobras mais venenosas do mundo, liderando as paradas com a letalidade de seu veneno. É uma cobra extremamente ágil e grande que é originária da Austrália. O veneno que a taipa do interior injeta é conhecido por agir diretamente no sistema nervoso periférico. Portanto, causa parada respiratória e grande desconforto à vítima. Além disso, seu ataque também pode causar coagulação sanguínea e bloqueio de todos os vasos sanguíneos. A boa notícia é que um antídoto foi desenvolvido em 1955 para neutralizar os efeitos do veneno da taipa do interior. Portanto, ainda é possível salvar vidas se o efeito for interrompido rapidamente e com precisão. No entanto, é necessário tratamento rápido e preciso. Uma vez que ainda é comumente encontrado em regiões australianas, os moradores locais estão sempre atentos para evitar cruzar o caminho da taipa do interior. O fato é que, embora não se alimente de humanos, pode atacar ao menor sinal de ameaça. Além da taipa do interior, que é considerada a pior entre as cobras venenosas, outras taipãs da mesma família carregam o título. A taipa costeira, por exemplo, é conhecida por ser a cobra mais mortal de toda a Austrália. Além disso, a taipa das Cordilheiras Centrais foi descoberta recentemente, e não há muita informação disponível sobre ela. A única informação certa é que a nova taipa descoberta é igualmente venenosa, ágil e extremamente perigosa. Outra característica que todas têm em comum, além de serem letais e perigosas, é sua dieta. A taipa do interior tem uma dieta que não é muito diferente de outras cobras, alimentando-se principalmente de ratos e bandicoots. No entanto, é importante notar que cobras venenosas não são todas iguais e têm características muito diferentes umas das outras. Embora, por um lado, seja difícil diferenciá-las pela aparência, a maneira como o veneno funciona pode ajudar na diferenciação. Portanto, uma vez que a taipa do interior age no sistema nervoso periférico, outras espécies acabam inoculando substâncias tóxicas. Essas substâncias são responsáveis por causar grande perturbação na vítima, pois coagulam o sangue e podem causar problemas graves. Entre os problemas estão a necrose local, hemorragias e amputações.